Bom, aqui estão os equipamentos que saiu, equipamentos originais. Ó, que alto-falante vergonhoso. $20 em cada porta. E entraram o Bravox diamante. O Twitter do Bravox eu instalei aqui mesmo, no lugar do original. Ficou bom. A traseira eu coloquei um MIDI bass da JBL de 70 watts e vou colocar um mini tweeterzinho também, do Twitter que eu comprei da Bravox, carinho pra caramba, mas quase mais caro do que os MIDI bass. Ali os falantes que saíram. Agora é instalar o módulo. Esse é o módulo que eu vou usar. É um TS800 X4. Eu vou ligar um par de falantes dianteiro e traseiro de um lado, dianteiro e traseiro do outro lado, e um bridge para tocar um sub, porque eu não tô querendo botar dois subs, não, senão eu ia ter que comprar um outro amplificador também. E como eu já tinha falado no primeiro vídeo, é uma melhoria de som com os equipamentos de relativa boa qualidade e custo barato, relativamente barato, não muito barato. Vou instalar e depois eu mostro mais um pouquinho.